Fala pessoal, beleza? Vamos reagir aqui ao Redação Esporte TV, um pouco de Flow Esporte Clube, um pouco de ESPN, um pouco de Placar, tudo sobre Botafogo e São Paulo ainda, né? O jogo que tá movimentando a mídia aí, o jogo que o Brasil parou pra assistir e quarta-feira vai parar de novo pra assistir a fase final, a segunda parte desse grande espetáculo que é essa quarta de final estrelada entre Botafogo e São Paulo. 0x0 o primeiro jogo, vamos ver quanto vai ser o segundo jogo lá no Morumbis. O Botafogo é um baita visitante, São Paulo tem uma atmosfera maneira em casa, vai ser um jogo que está aberto. Para mim é favoritismo, que era muito amplo nosso, agora reduziu um pouquinho, tá um pouco menor, mas segue sendo nosso. Vou fazer os comentários sobre o jogo, sobre o que eles estão falando, sobre o que eles falaram sobre Botafogo e São Paulo, entre cada corte, tá? Vai ter o Redação de TV, aí eu faço um comentário, vem Placar, faço outro, vem ESPN, faço outro e por aí vai. Aí é mais fácil, no final a gente faz um resumão. Então, curta o vídeo, comente, compartilhe, se inscreva no canal e ative o sininho para receber avisos. Todos os conteúdos que pingarem aqui no nosso canal, Notícia do Fogão. Ó, curta mesmo, tá? Porque só ali 5, 6% de quem assiste o vídeo curte. É muito pouco. E curtir o vídeo é de graça e ajuda o conteúdo a ser expandido, a ser compartilhado a mais pessoas pelo algoritmo do YouTube, que entende que é um conteúdo maneiro, legal de ser assistido. E só 11 pessoas, 11% das pessoas que assistem os vídeos são inscritos. Tem muito inscrito aqui que tá falando nos comentários que tá sendo desinscrito do canal. Que é inscrito, vai olhar, não tá mais inscrito. Que se inscreve hoje, amanhã não tá mais inscrito, tem que inscrever de novo. Então confere se você está inscrito ainda no canal. Pode ser um bug, não sei o que pode estar acontecendo. Mas confere. Se não for inscrito ainda, se inscreva no canal. Que você faz o canal mais forte, com mais alcance. E aí a gente faz um conteúdo maneiro pra vocês todo dia. Então, bora pro vídeo. Mas também pelo seguinte, quem apresentou algo de diferente ontem foi o São Paulo. O Botafogo foi Isso. exatamente o que a gente esperava dele. Não é isso, Aiello e Jéssica, que agora a gente ouve? Não, é verdade, amigos. Bom dia para quem tá em casa, né? Pra gente não passar assim. Bom dia para quem tá aqui também na bancada, Luísa, em São Paulo. Vamos falar sobre o jogo, então, e sobre essa estratégia que não deu certo no primeiro tempo por parte do Zubeldía. Acho que a ideia era tentar pegar um São Paulo, um Botafogo desprevenido, atuando pelos lados do campo, forçando o Botafogo a se recompor, mas não foi isso que aconteceu. O Rafinha e o Wellington ficavam no meio do caminho, perdidos, eles não conseguiam, eles não participavam da jogada. Era um Botafogo que colocou aquele ritmo que a gente já conhece, que a gente já sabe como vai a campo, e esses alas não sabiam muito bem qual movimento fazer. Então, eles nem alinhavam para fazer a linha de cinco, e aí sobrecarregavam os volantes, que precisavam se preocupar com essa cobertura de espaços, e nem conseguiam dar vazão para o jogo do São Paulo. Então, no final das contas, é uma estratégia que não funcionou, e o Botafogo teve o jogo facilitado. A gente já sabe que esse Botafogo é avassalador. A gente já sabe que esse Botafogo é muito ofensivo e tem muita qualidade. E o São Paulo facilitou a vida, dando muitos espaços dos lados do campo, porque tinha essa linha de três e uma recomposição que não funcionava direito. E aí o Botafogo passou a ter toda essa soberania no primeiro tempo. Poderia, deveria ter aproveitado. Acho que esse é o grande ponto desse confronto. Não tem nada definido. Mas quando você enfrenta uma equipe copeira como o São Paulo, e eu acho que o fator histórico entra em campo no peso da camisa, eu acho que sim. É importante matar quando se tem a oportunidade. É importante marcar o gol quando se tem a oportunidade. Fazer o resultado acontecer em casa quando tem a oportunidade. O Botafogo teve muita oportunidade para fazer isso acontecer. Agora, o jogo no Morumbis, não tem nada definido. O Botafogo é muito forte fora de casa. Só que o São Paulo é uma equipe, além de ser copeira, como eu já falei, tem jogadores muito experientes que sabem como neutralizar e acalmar o ambiente para construir um resultado positivo. Então, acho que esse confronto que poderia ter sido finalizado ontem, nos primeiros 45 minutos, está super aberto. Por isso que eu disse que, no meu destaque, que mesmo a gente tendo dois empates, como foi o jogo do Colo-Colo com o River Plate e o jogo entre São Paulo e Botafogo, Botafogo vai jogar fora de casa agora, vai jogar no Morumbis. Claro que tem toda a atmosfera favorável ao time paulista, mas vai precisar, o São Paulo vai precisar jogar. Não é jogar mais, não, né? Vai precisar jogar, porque ontem não jogou. Uma coisa é você jogar mais. Se você diz que um time precisa jogar mais, é porque ele jogou pouco. O São Paulo ontem não jogou. Então, assim, eu acho que o São Paulo ganhou uma baita sobrevida depois do jogo de ontem. Eu acho que era para ter terminado ontem, sabe? Mais ou menos como a gente teve nas oitavas de final, quando o Peñarol faz 4x0 no The Strongest. Não sei se 4x0 ontem, mas acho que o confronto poderia ter sido resolvido ontem Sim. se os gols do Botafogo fossem feitos no primeiro tempo. Ah, mas o Calleri teve aquela chance no segundo tempo. Eu sei. Mas se o Botafogo, por exemplo, termina o primeiro tempo vencendo por dois ou três gols, eu acho que o São Paulo não teria nem força de reação, poder de reação, para tentar criar oportunidade, né, de fazer o gol. A gente está vendo os números do jogo,
são muito favoráveis ao Botafogo. Essas 23 finalizações, são 6 no gol, e com bola na trave, com defesa gigante do Rafael. Então, assim, eu acho que o São Paulo, ele ganhou uma nova chance. Porque ontem ele já poderia ter sido eliminado na Libertadores. E os desarmes... Boa. Desculpa, fala Barreto, perdão. Vai, não, não, acho que só a questão do desarme a favor do Botafogo também conta muito sobre isso, porque o São Paulo, principalmente no primeiro tempo, não ficava com a bola no pé. Foram menos de 100 passes trocados. O São Paulo pegava a bola e devolvia, ou o Botafogo desarmava. E isso mostrava uma inoperância do time também no primeiro tempo. É, e isso tudo bate com o que eu vou acrescentar aqui, uma comparação boa que eu li ontem no meu grupo de jornalistas velhos. Se fosse vôlei, tinha sido 3-0. Se fosse basquete, tinha sido 30 pontos de diferença. Sim. Sim. Né? É, sim. Só o futebol permite que um jogo com essa disparidade Exatamente. Termine 0-0. Exatamente. Ou, e o São né? Paulo poderia ter feito o gol no final. Poderia ter sido ali o gol do Calleri, 1-0 São Paulo. Mas esses números mostram o que foi a diferença de comportamento no jogo. Né? Ah, o São Paulo teve a chance do Calleri. Teve. Agora, o Botafogo construía chances uma atrás da outra. Aquele jogo que você está vendo, faz assim, bom, esse time aí vai abrir o placar. Né? Daqui a pouco vai acontecer. É. Não aconteceu... Por uma série de fatores, inclusive a sorte. Só para deixar, de repente, aqui uma coisa clara, porque parece assim, ah, o time não pode jogar de forma reativa, o time tem que jogar de igual para igual. Eu sou contra isso. Eu sou contra isso. A questão de você jogar de forma reativa é que a forma reativa tem que funcionar. É, e aí tem o outro lado, que é assim, o tal do saber sofrer. O São Paulo ontem não soube sofrer, não. Só sofreu mesmo. Sofreu. É isso. E passou sufoco. Sofreu, passou sufoco. É, contou com a sorte. No travessão. Você, enfim. Quando joga de forma reativa, é normal que em vários momentos do jogo, em alguns momentos do jogo, mais uma vez, se você está jogando reativamente, se você pega a bola, deixa a bola com o adversário, seu adversário troca o maior número de passos que você, seu adversário faz a roubada de bola, como a gente viu nos números, ou seja, seu adversário ele é o time que comanda o jogo, beleza, ok, faz parte do jogo, faz parte da estratégia. E o Botafogo é assim, né? O Botafogo Sim, é o time é sufocante. Que, principalmente em casa... Ele é sufocante. Ele vai para dentro. Mas, caramba, na hora que você tem a bola, minimamente você tem que... Mas você vai tentar jogar. Mas será que o Botafogo não sufocou o São Paulo e o São Paulo não conseguiu ser reativo? Mas eu acho que o São Paulo não é um time construído para entrar para trocação. É isso. E o São Paulo ontem foi a campo para fazer um jogo de transição também. Quem tem a característica de transição é o Botafogo, não é o São Paulo. Então, mas eu acho que a gente está partindo aqui... Embora o São Paulo possa ter essa força. Desculpa, Jéssica. É que eu, respondendo a pergunta do Luiz, acho que a gente já está partindo do princípio de que o Botafogo será dominante em casa. Enfrentar o Botafogo em casa é um grande desafio. Total. Sim, né? Total. Isso é. A questão aqui é como é que você consegue responder a esse desafio. Então... Eu acho que não está rolando uma inversão de protagonismo. O protagonismo ontem era do Botafogo. Do Botafogo. E a gente sabia que o Botafogo ia se comportar daquela maneira. O Botafogo ontem não saiu nada do script. Só a bola que, mais em vez de entrar, bateu na trave. Mas eu acho que esse é o ponto. São Paulo é uma equipe para ter a bola no pé. Para tentar... Eu acho que essa é a melhor forma de neutralizar o Botafogo, na minha opinião, claro. É colocar a bola no pé e acalmar o ânimo do jogo. Ontem a gente falava do Bahia aqui. Exato. Porque o Bahia fez isso. E o Bahia nem todo momento teve maior posse de bola. Mas o Bahia conseguia ter uma consistência defensiva, um posicionamento que não permitia entrar na trocação ou ceder esse espaço para o Botafogo acelerar o jogo. E quando o Botafogo conseguia reter a bola, mesmo que não... naquela oportunidade, conseguia reter a bola, mesmo que por um período curto, botava a bola no chão e trocava passe. Esse passe um pouco mais... cadenciando um pouco mais o jogo. Porque se você entrar no ritmo acelerado do Botafogo... Você está fadado a perder a partida, porque o Botafogo ele foi construído para ser muito agressivo e com uma característica de elenco para sustentar um jogo Totalmente. De tanta transição e tanta velocidade. E acho que esse foi o erro do Zubeldía ontem, que o São Paulo entrou em campo preparado para fazer uma transição de jogo e entrou na velocidade do jogo do Botafogo. Aí você caiu na arapuca. Aí não consegue mais segurar esse ímpeto e o que a gente viu no primeiro tempo foi um time perdido no meio dessa transição. Um time fora da conexão do jogo. Depois do intervalo, o São Paulo voltou mais ajustado e conseguiu botar as trocas, a bola time, mais né? no pé. O time melhorou. A posse do adversário deixou o Botafogo desconfortável, né? Mesmo que por pouco tempo. Dá para perceber isso. São Paulo teve 10 minutos, assim, quando o Luciano entra também, que respirou um pouco, ficou um pouco mais com a bola e se viu o Botafogo desconfortável. Principalmente com a chance do Calleri. Combinou com a chance do Calleri. O jogo que deixa o Botafogo à vontade é o jogo em que a bola passa rapidamente de um campo para o outro. Sim. E de espaços, né? Sim. Foi o que o São Paulo cedeu ontem, muito espaço. A bola começa a circular pelo meio Na hora que campo, o adversário conclui a jogada. Vai deixando o Botafogo inquieto. Isso, né? É na hora que o adversário conclui a jogada. Ou seja, na hora que o adversário tenta construir
E aí, por exemplo, ele conclui a jogada. Aí o Botafogo retoma essa bola. Aí a intensidade do Botafogo é muito forte, é muito grande. Agora, tem um aspecto... Chega nesse ponto aí, ó, do um contra um dentro da área, é terror e pânico para o adversário. Sim. E outra coisa, né? Com várias opções. Tem o drible, tem o passe, tem o cruzamento. Você não sabe o que os caras vão fazer. O que os jogadores vão fazer? Sobretudo o Luiz Henrique, pelo lado direito. São quatro jogadores em linha no ataque. E Almada, né? Savarino. Os quatro têm um bom um contra um, os quatro têm bom toque de bola. Muita qualidade. Sim. Os quatro finalizam. São imprevisíveis. Gente. São imprevisíveis. Força física. A gente não está falando aqui de uma tarefa simples, né? Enfrentar o Botafogo exige que você tenha um plano muito bem montado. Então, aí que vai entrar na discussão que eu de repente queria ter, que é o seguinte, que é o componente agora psicológico e emocional. Como é que o São Paulo vai se comportar psicologicamente, emocionalmente, sabendo que vai jogar em casa e que precisa ganhar o jogo diante de um adversário que na primeira partida, mas o jogo foi na casa do Botafogo, sim. Mas esse Botafogo também, quando joga fora, gente, não muda muito a característica, não. Pode mudar um pouco, mas é um time incisivo. Aliás, o Arthur Jorge, pouco depois de chegar, deu uma entrevista falando sobre isso. Isso. Que era um time que se comporta em casa, fora de casa, como se comporta em casa. E foi assim na estreia dele, né? Contra a LDU, que tomou um gol de lateral, mas são quatro atacantes na altitude com o time lá em cima. Então é assim, como é que o São Paulo vai para esse jogo de quarta-feira nessa questão psicológica e emocional? Porque agora, como que diz assim, bom, eu tive uma nova chance, eu nasci de novo. É aquela coisa, eu nasci de novo, né? Então agora você tem uma nova chance. Então tá bom, São Paulo. O que você faz, mesmo tendo essa nova chance, diante de um adversário que te pressionou e que foi muito melhor que você na primeira partida? Mas o jogo é na minha casa. Tudo bem, o jogo é na sua casa. Mas o adversário também não vai te esperar. Não vai deixar você jogar confortavelmente. É interessante essa questão psicológica e emocional. E a gente vai começar a rodar as entrevistas coletivas dos treinadores. Do lado do Botafogo tem um aspecto interessante. O Arthur Jorge não ficou naquele tom de lamentação, né? Porque faltou o detalhe, não sei o quê, que poderíamos... enfim, aliás, também é bom que o jogo não derive, né? Cria oportunidades e tal, mas no futebol, né? Por isso que o futebol é o... Né? É o esporte que permite o 0-0. Se o time que domina não transformar tudo que está criando em gol... Mas eu acho que uma análise depois de um jogo, esse talvez seja o menor problema. Duro é quando você tem que analisar um jogo em que teu time... Não criou, não produziu. Por exemplo, a explicação do Zubeldía. Ele explicar, né, tentar explicar o que aconteceu ontem, acho que é muito mais desconfortável do que o Arthur Jorge. O Arthur Jorge vai dizer o seguinte, gente... 23 finalizações, 6 com perigo, mas a bola não entrou. Existem então, alguns caprichos do futebol isso, pra bola não ter isso, entrado, né? Isso. Uma bola na trave que o Savarino bate, enfim, depois tem um chute muito bom do Almada que não entra, passa muito próximo do gol. Então, às vezes em outra noite teria entrado, né? Pois é, isso. Futebol é desse jeito. Luiz? E o mais doido é que assim, o São Paulo tem a melhor defesa da Libertadores. Em todos os outros 8 jogos, o São Paulo não se comportou dessa forma. O São Paulo só tomou gol em 2 jogos, na estreia contra o Tadieres, que o técnico nem era o Zubeldía. Foi 2-1 na primeira rodada da fase de grupos. Depois o São Paulo toma um gol, mas meio que sem querer, vencendo o Cobressal por 3-0 na quarta rodada. De lá para cá, o São Paulo não tomou gol em nenhum outro jogo. Das 9 partidas, 7 passou em branco, sem levar gols, mas sendo o São Paulo, não sendo a postura que não foi a do São Paulo durante a Libertadores, mas usando uma postura diferente ontem. Então, esse é mais um capricho que o futebol apresenta, principalmente num clube que é tricampeão da Libertadores, tricampeão mundial, tem a questão da camisa da história e que aposta muito no jogo de volta. Essa era uma aposta mesmo antes do jogo de ontem, diante da postura, da estratégia montada pelo Zubeldía, se deu certo ou se deu errado, mas o São Paulo está apostando todas as fichas do ano na Libertadores e agora está apostando todas as fichas no jogo de quarta-feira no Morumbis. O Botafogo não aposta todas as fichas do ano na Libertadores, é o líder do Campeonato Brasileiro, mas é claro, né, o título tem um peso muito grande, é um título inédito para o torcedor do Botafogo, tem uma expectativa, o próprio John Textor já falou, né, que é importante levar o Botafogo para o Mundial, botar no cenário internacional. Tem uma pressão aqui no Rio, que é o único dos 4 grandes que não conquistou ainda. Tudo isso tem. E assim, talvez o Botafogo tenha que administrar para o próximo jogo um pouquinho da ansiedade, né? Que já começou a aparecer no segundo tempo. No segundo tempo o time parecia incomodado, essa bola não vai entrar nunca, é isso mesmo que vai acontecer? Né? Então talvez esse seja o tema que o Arthur Jorge tenha que
levar em consideração para a próxima partida. Eu acho até que ele podia ter mudado antes o time justamente por conta disso. Deu para perceber que o time voltou muito ansioso para o segundo tempo. O São Paulo voltou com mais tranquilidade, com os alas ajustados pelo Zubeldi em posicionamento. Aí o São Paulo começou a ter um pouco mais a bola no pé. E o Botafogo a errar, né? Errar mais passes, porque forçava mais, porque tinha tido muita facilidade no primeiro tempo, porque sentiu que deixou de fazer o gol no primeiro tempo. É, e aí que as coisas passaram a mudar um pouco de figura na segunda etapa. Claro, pelos ajustes que o Zubeldi fez no São Paulo, mas também porque o Botafogo passou a errar demais, né? E aí, na medida que errava, o São Paulo recuperava a bola com mais facilidade, acalmava o jogo e o Botafogo passou a pensar também na fase defensiva, que no primeiro tempo não precisou pensar. Quando o Botafogo tem que pensar na fase defensiva, a gente já vê que os volantes, eles descem um pouco mais, né? Os próprios pontas, e aí o jogo passou a ficar com um cenário mais equilibrado, ainda que o Botafogo tenha sido melhor também na segunda etapa. Agora, é curioso, né? Foram dois treinadores que chegaram mais ou menos ao mesmo tempo no futebol brasileiro. É, e eu me lembro que os dois, mais o Milito, eu destacava aqui na redação que eles tinham chegado sem fazer um discurso de estranhamento do futebol brasileiro. Eles pareciam já entender o que iam encontrar aqui, né? É, não chegaram reclamando, não chegaram, enfim. Bom, vamos por partes. Sobre o que o Aiello falou. É, ele falou sobre a questão do Botafogo ter ampliado, ter feito uma vantagem ampla e matado o confronto no primeiro tempo. Cara, Botafogo e São Paulo 0x0. Flamengo e Peñarol 1x0 Peñarol. Fluminense e Galo 1x0 Fluminense. River, favoritaço aí da Libertadores. E o Colo-Colo, que é o mais fraco, 0x0. Não teve jogo que ninguém ampliou a vantagem, abriu uma vantagem ampla, não. Na partida das quartas de final, é só time cascudo. Na fase de grupos, nas oitavas, ainda tem umas babas lá ali ainda pra você meter um sacola de gol. Agora, quartas pra frente, só fica time cascudo. Você tem uma ideia? O Botafogo é o único time ali dos oito ainda vivos que não tem uma Libertadores. Ou seja, só time que, pô, sabe jogar competição. Não vai ser uma parada fácil. Então, acho que o Botafogo, lógico, poderia fazer um gol? Poderia fazer. Acho que ficou devendo ali um golzinho. Mas é aquilo, zaga tumultuada, os caras botaram 6, 7 dentro da área. Olha os melhores momentos, você vai ver que só tem lance um 5-6 dentro da área, atrapalhando a visão do gol, atrapalhando o toque de bola dentro da área, você conseguir finalizar, chegar na cara do gol, não teve lance. O único lance cara a cara com o goleiro foi o Luiz Henrique. Mesmo assim, tinha jogadores em volta dele ali pra atrapalhar ele a raciocinar e ter tempo de iluminar, fazer algo mais com mais calma. Ele tinha que se livrar da bola rápido, bater rápido, senão chegaria uma marcação. Ele poderia ter feito o gol? Sim, o Stassi Rasteiro faria o gol, mas ele tava pressionado. Então, mesmo tendo um lance cara a cara, ele estava pressionado. Não teve um lance que você chegou cara a cara com o goleiro ou no mano a mano. Não teve isso. Então, foi um jogo que o Zubeldia estragou, não. Ele impediu que esse jogo. Agora, sobre o que ela falou. Eu acho esse papinho de, ai, a camisa, ai, a histórica, assim que lá. Meu irmão, isso é papinho de quem não entende porra nenhuma de futebol. É lógico que um time de tradição e um time pequeno, você vai ter a superioridade do time de tradição porque ele está constantemente jogando jogos melhores, mais difíceis, mais tensos e está acostumado com grandes competições. Agora, você querer dizer que a camisa do São Paulo, a camisa que foi construída em 100 anos de história, que o último grande título do São Paulo, tirando a Copa do Brasil, foi lá em 2007, título de Copa, né? O brasileiro foi em 2008, mas o último título de Copa foi em 2005. Então, cara, esse time tem o mérito de ser copeiro pelo ano passado. E só. São 20 anos de intervalo entre os títulos de Copa, vamos dizer assim, daquela geração tricampeã do mundo e a geração atual. Então é outro São Paulo. Esses jogadores não têm peso de camisa. Não, eles não têm peso nenhum. Você acha que um Wellington Rato, esse cara tem uma capacidade? Nossa, eu sou um decisivo pra caralho. Eu posso queimar minha língua, pode fazer um gol, que seja. Mas eu sou um cara decisivo, eu sei jogar competições pesadas, eu sou o CR7. Não, pô. Não. Ele não é o Raí. Ele não é o Amoroso. Ele não é o Luizão. Ele não é o Lugano. Caras que sabiam jogar competições pesadas. Tinham histórico de vitórias em competições mata-mata constantemente. Não, é outra geração. Então, pô, o Vasco de 2000 não entra em campo hoje. A camisa do Vasco é a mesma camisa. Mas entra em campo o Romário, Edmundo, o Juninho Paulista, o Juninho Pernambucano? Não entra, pô. É outra questão. Lógico que a torcida tem uma mentalidade, porra, mais construída, forrada no fogo, mais imponente, mais vitoriosa. Ok, a torcida tem essa mentalidade.
Agora, os jogadores em campo, não. Se fosse assim, não existiria Flamengo e Ipatinga. Ipatinga não, Flamengo e Santo André, na final da Copa do Brasil. Não existiria Fluminense e Paulista, Botafogo e Juventude. Não existiria o Fluminense com Boca, muito inferior à camisa do Fluminense com relação à Boca. E aí, quem ganhou a Libertadores ano passado? O Inter pegou o Fluminense e quem foi eliminado? Fluminense ou Inter ano passado? Entendeu? O Galo em 2013, ele ganhou, foi em cima do Olímpia. Acho que o Olímpia era o quê? Pentacampeão da Libertadores? Algo assim? Uma parada assim, o Olímpia. E aí, cara? Quem ganhou a Libertadores? Foi o Galo. Entendeu? Não existe isso, não. E se fosse assim, o Galo teria perdido pro São Paulo na Copa do Brasil. São Paulo veio no Morumbis, primeiro jogo, 1-0 Galo. E aí, cadê a camisa? Cadê a mística no Morumbis? Cadê o copeiro? Cadê? Isso aí é, lógico, influencia um pouco, porque isso pesa na torcida. A torcida tem uma mentalidade diferente do que a torcida de um time menor. A torcida de um time que não ganha muito tempo. Ok. Agora, os jogadores, boa parte desses caras aí nunca nem viram o São Paulo ser campeão. Pô, aonde tava o Wellington Rato? Onde tava lá o Arboleda 20 anos atrás? Era um menino de 5 anos de idade. Entendeu? Então, eu acho que isso aí é besteira. Lógico, um time copeiro com histórico recente copeiro é uma coisa. Agora, um time que pô, ganhou a Libertadores e tal há 20 anos atrás, isso é outra parada. Acabou, hein? Rapaz, nossa, graças a Deus. Olha só, hein? O São Paulo se recuperou. Se recuperou não, né? Sobreviveu. E podia ter saído com um golzinho. Podia ter saído com um golzinho. O primeiro tempo foi um horror. O segundo tempo, o Botafogo deu uma caída. Mas é que negócio, você mantém a intensidade muito grande daquele... Tem que fazer o gol, pô. Tem que fazer o gol. Então o Botafogo deu-lhe uma pipocada nesse jogo, tá? Foi assim. O torcedor botafoguense deve estar muito puto, porque era pra ter feito o gol, pô. Não pode ser displicente assim. Por outro lado, o Calera também não podia ter perdido aquele gol, né? Bizarro. Não pode bizarro perder. Bizarro aquilo ali. Não pode perder. Aquilo ali, se fosse o Geralberto... Nossa, não pode perder. Já viu, né? Nossa, ele ia ser escrachado. Mas o Jason sempre sobrevive, tô falando aqui. Verdade. Né? Vivo e vai resolver no Morumbi. Todo botafoguense agora deve estar com o cu na mão, porque, né? O Jason, São Paulo, treino Libertador, Morumbi, não fez o resultado em casa. O Botafogo não fez o resultado em casa, que precisava. E jogar contra o São Paulo e Morumbi é muito difícil. Mas, né? Mas, o Botafogo tem um baita time e tem condição. É 0-0, vale tudo, né? Empate é pênalti e tal. Então, o Botafogo tem condição de passar sim. Ainda mais pela superioridade que impôs nesse jogo o São Paulo, mostrando que, assim, muito, muito à frente. Vamos ver como é que vai ser o jogo de volta. O McFly Caio. Transante, mas o cara falou, Caio. Ufa, que alívio. Vamos decidir em casa, as taças salvaram o Novo Tricas. É, as taças... É verdade. Bola na trave. Foram quantas finalizações no total aqui no final? Bola na trave. Tava 15, eu vi. Não, quando eu vi já tava 20. Nossa. Foram 22 finalizações do Botafogo contra 6 do São Paulo. Só que o Rafael fez uma defesa, vai? Foi, fez uma defesa sim. Né? Então, não conseguiram também ser muito objetivos. Mas é que a trave fez outras 3 defesas. Véio. Foi, mas de novo, uma grande, os dois zagueiros do São Paulo fizeram uma baita partida. No meio campo do São Paulo tava uma mãe. Agora, o Arboleda ali e o Sabino foram bem demais, pô. Arboleda não perdeu a bola. Joga muito Arboleda, realmente. O Lucas e o Calleri bem abaixo, de quem se esperava mais nesse jogo. É, o Lucas, não, o Calleri perdeu um gol na cara, não pode perder esse gol, né? Pelo amor de Deus, esse foi o gol do jogo também, né? Nossa, que jogo. Como é que é fácil? O Botafogo. O Botafogo tinha que ter feito chance, gol. Pô, perdeu pode muita perder chance, muita não pode. Não, não é, pode o Botafoguense vai pra casa hoje com um gostinho muito amargo. Muito, porque não, tem, não é questão de tipo. A cara de Botafoguense. Não é como atacar. Cara, o Botafogo entrava na área do São Paulo com tranquilidade no primeiro tempo. Não, primeiro tempo era primeiro só tempo, o Botafogo tocava na bola. Só bola, pô. Pois é. Então, porra, assim. Pro Botafogo esse resultado. Não só o resultado, mas de acordo com a história do jogo, foi péssimo. Péssimo. Né? Nossa, pior do que isso, só se tivesse tomado gol, aquele gol que o cara ele perde ali, ia ser... Aí ia ser... Aí, nossa, aí, trágico, ia ser trágico. Ia ser aquela coisa de, tipo, fudeu, não vai dar mais, né? Aquela coisa, mas... Não, a torcida de São Paulo comemorando muito. Tem que comemorar mesmo, cara. Né? Como foi o jogo, tem que comemorar muito mesmo esse 0-0 aí. E aí vai resolver no Morumbi, com certeza... Aí essa que é a questão, né? Porque o São Paulo com certeza vai poupar todo mundo e foda-se. E com razão. Vai só sub-15 jogar no com fim de semana. Razão. E o Botafogo não pode fazer isso. É, né? E aí? Tá... Faz sentido.
Mas é Botafogo e quem no fim de semana? Não interessa, não pode entregar ponto, ah, né? Ah, nosso mistinho ali, pô. O time misto, pô. Pois é. Deixa eu ver quem que o Botas pega aqui. Brasileiro? No Brasilas. É... Flu, putz, clássico. Nossa. E o... Não, mas o Fluminense também voltou na reserva, né? Aí que tá. Não vai, né? Não vai. Ah, não pode, porque mesmo que tá fugindo. Porque tá 3 pontos da zona, pô. Dois, tá 2 pontos da zona. Se Deus quiser, vai jogar todo mundo, mas... Caramba, tá. Nossa. Como é que esse calendário alopra todo mundo da maneira que é surreal, pô. Ai, surreal. Caralho, o Brasil é pica. Caramba. Bom, sobre o que o David Jones aqui, o pessoal do Flow Esporte Clube falou, é, eu, pelo menos, não sou nem um pouco cagado ou com um toba na mão com relação ao São Paulo, não. Lógico, respeito ao São Paulo, é um time grande, um time gigantesco, se não for o maior, um dos maiores do Brasil, com relação a títulos, estrutura, etc. Agora, dito isso... Quem tá cagado com o cu na mão são eles. Nós não. É, se tiver algum botafoguense com o cu na mão, tá errado. Tá errado. Respeitar uma coisa, agora se parar de medo é outra. Eu tô de boa. Vamos enfrentar o São Paulo fora de casa, como foi o Palmeiras, como foram outros times grandes, a gente pegou fora de casa e conseguiu um bom resultado. Vou paralisar o Botafogo no Brasileirão, por exemplo, e na Libertadores, a gente conseguiu ganhar do Universitário fora de casa. Empatamos com o Red Bull, com o regulamento baixo do braço. Estávamos ganhando. Aí levamos pra Red Bull, pra Bragantino. Pra Bragança Paulista, 1-0, 2-1, se não me engano. Ainda fizemos um gol, então, regulamento baixo do braço. Contra o Palmeiras, fizemos 2-0 lá dentro do Allianz Parque, com 2-1 no placar já agregado. Depois empatamos, regulamento baixo do braço. Flamengo, ganhamos o Brasileirão, ganhamos do Flamengo fora de casa. Ganhamos do Corinthians fora de casa. Ganhamos de vários times gigantescos fora de casa. Então, o Botafogo é um visitante indigesto, tá? Não vai achando que a gente tá morto, não. E com relação a, chegou com facilidade dentro da área. Chegar com facilidade dentro da área é uma coisa. Agora, dentro da área, ter facilidade é outra. Eu olhei os melhores momentos aqui, cara. Não teve um único lance que não tinha no mínimo 5 jogadores do São Paulo dentro da área. Quando não tinha 6, 7. E aí, se finalizar pro gol com 6, 7 zagueiros dentro da área, é difícil demais, cara. Tem pouco espaço, tem poucas lacunas ali pra você conseguir achar o gol. E quando não tem, você tira demais da zaga e acaba indo pra fora. Então é complicado você questionar isso aí. Mas lá no Morumbi vamos ter mais espaço. O gramado é bom. Um time que toca bem a bola com o Botafogo. Isso é muito interessante. A gente vai ganhar isso aí. É, não teve nenhum jogo que nenhum time abriu grande vantagem nessa quarta de final. Então a gente tá vivo contra o Fluminense. Vamos aí botar quem tiver condição de jogar. Quem não tiver condição fica de fora para não contundir, para não ficar muito desgastado. E temos elenco para isso. Vamos ganhar o jogo. Um dos dois tempos era o que Donk e Mari Pereira destacavam. Olha só como no primeiro tempo, não só o Botafogo teve um volume muito grande, como ofensivamente o São Paulo praticamente inexistiu. Na segunda etapa, o Botafogo até, olha, mantém o número de finalizações, caiu um pouco ações na área do rival, né? É, mas aí o São Paulo aparece com boas chances ali, né? Pelo menos duas grandes chances criadas, uma aquela do Caleri que a gente comentava. Direto então para o Nilton Santos, Mariana Spinelli está por lá, o Eugênio Leal também. A gente vai debater, olha, eu vou fazer o seguinte, esse trem tá me apertando. Tonhão, traz as informações do São Paulo, por favor, eu vou tirar aqui meu chapéuzinho, porque o São Paulo... Ah, peraí, tirar o chapéu? Tá me machucando, daqui a pouco a gente coloca de novo. Porque eu acho que o São Paulo, Tonhão, ele sai com essa sensação de resultado e desempenho, mas que o resultado foi muito, muito importante pro tricolor paulista que resistiu no Rio de Janeiro. Bom dia, Mari. Parabéns, apesar de ainda não ter sido convidado para sua festa, ainda espero esse convite. Um abraço para todo mundo aí que está no estúdio, todo mundo que está aí né, em todos os lugares aí do Rio de Janeiro e de São Paulo. Pois é, o São Paulo, Luiz Obeldia, como já foi até falado um pouco aí na prévia, ele falou, isso daqui é Copa, a gente tem que saber sofrer, o primeiro tempo não foi o ideal, mas sim, saímos com o resultado. Ele quer uma atmosfera muito boa no Morumbis na próxima quarta-feira. É, o São Paulo provavelmente vai lotar o estádio, né? O São Paulo tem toda essa identificação com a Libertadores. O Zubeldia que atendeu a um dos pedidos da torcida, né? O William Gomes foi titular. É, o Luciano, que não vinha de boas atuações, foi para o banco de reservas. Até teve um momento cômico na coletiva, que um jornalista perguntou como é que foi para o Zubeldia falar com o Luciano sobre ele ter ido para o banco. O Zubeldia perguntou, mas o que você queria que eu falasse, né? É, você é um jogador de personalidade? Eu não vou ter medo de jogador. Se você tem, eu não tenho. Mas o São Paulo teve, então, o William Gomes, que foi um jogador importante ontem, não tanto no ataque, né? Ele até conseguiu umas escapadas no primeiro tempo, mas não conseguiu desenvolver tanto. A questão dos três zagueiros, a torcida, sim, ficou um pouco mais preocupada com a escalação, mas ao longo do jogo, o São Paulo foi melhorando, especialmente no segundo tempo. O São Paulo, que com o Zubeldia na Libertadores, até agora não perdeu.
né? Vem de três, vem de bons resultados com o Zubeldía, conseguiu a liderança no grupo, eliminou o Nacional, agora conseguiu esse empate contra o Botafogo. E são 3-0-0, né? O São Paulo também pouco sofre gols na Libertadores. Tem apenas um gol sofrido com o Luiz Ubeldia como técnico, que ainda foi contra o Cobressal na fase de grupos. Então o São Paulo tem toda essa identificação com a Libertadores. E um jogador que a torcida espera muito é o Calleri. O Calleri que tem, numa sequência dos últimos 9 jogos, apenas um gol. Só que esse gol foi exatamente contra o Nacional no jogo de volta das oitavas de final da Libertadores. Então a torcida agora espera que o atacante volte a fazer esse gol outra vez num jogo importante da Libertadores, Mari. Ô Eugênio, obrigada, Tonhão, pelas informações. Eu acho que isso é importante do São Paulo voltar a marcar. Isso passa muito também pelo Calleri. A gente sempre faz avaliação de desempenho e resultado. Ontem a gente pode falar sobre um desempenho do Botafogo e sobre um resultado pro lado do São Paulo? Sim. É um São Paulo que no segundo tempo melhorou. Houve alguns ajustes ali no posicionamento do time feitos pelo Zubeldía. Mas, no final das contas, ele leva para casa um resultado. É, claro, não ganhou o jogo, como o Atlético ganhou dele na Copa do Brasil, né? E isso facilitou a classificação do Atlético para a fase seguinte. Mas ele, diante do que foi a partida, diante da pressão que o Botafogo impôs, de ter cercado tanto gol, de a bola ter passado tão perto, para o São Paulo é uma vitória de 0-0. E agora ele vai ter que ir para casa, entender que a pressão da torcida vai estar a seu favor, mas que ele também vai sofrer, pode vir a ser que sofra, o que o Botafogo sofreu um pouco ontem. Acho que o time do Botafogo sentiu a pressão de ter que resolver o jogo em casa. Uhum. Algumas jogadas ali na hora de decidir, de dar um último passe, ele acabou demonstrando um certo nervosismo, uma certa afobação, que talvez o São Paulo passe por isso, porque você joga a cobrança para o outro lado. Quando você está em casa, uhum, no caso o São Paulo vai estar em casa no jogo do Morumbi, então ele vai ser cobrado para agora resolver. E ele não pode errar no que o Botafogo errou. Na cara do gol, na hora de decidir, apresentar um certo nervosismo, uma ansiedade e não conseguir fazer os gols. Ô Bruno, porque quando a gente pensa ali no primeiro tempo, os torcedores ontem no Nilton Santos, claro, o torcedor estava empolgado na expectativa. Mas o torcedor, Bruno, falava de 2-0, 3-0, uhum, 4-0. Claro que na empolgação. Mas aí quando você sai com 0-0, até no primeiro tempo, né, Bruno? Foram o quê? 23 finalizações pro lado do Botafogo, que poderia ter sido esse placar mais elástico, mas no fim das contas, não foi isso que a gente viu. No total, esse número. É a dúvida que eu tenho, que o Eugênio falava. O que efetivamente fez o jogo ser 0-0? O Botafogo desperdiçar essas chances ou o São Paulo conseguir travar o Botafogo? O que, que pesou mais? Eu acho que o Botafogo desperdiçar as chances. Porque quando a gente olha o primeiro tempo, não é aquela coisa... Olha o volume do Botafogo e saiu 0-0, o São Paulo soube sofrer. Não, o São Paulo não soube sofrer. O São Paulo sofreu simplesmente no primeiro tempo. Uhum. Acho que é uma questão circunstancial do jogo. Não vejo grandes oportunidades como a do Calleri desperdiçada no segundo tempo. Lógico que poderia ter uma pontaria melhor. Poderia, mas eu acho que também teve finalizações muito próximas. Bola na trave, coisa do jogo. Faltou sorte um pouco nesse aspecto. Só que não tira o mérito do segundo tempo do São Paulo. Acho que... E eu nem condeno a escalação do Zubeldía, tá? Acho que é muito simplista chegar agora, porque teve o amasso no primeiro tempo e falar, tava na cara que ia dar errado. Não. Mas quem não é amassado lá? Todo mundo é. E a estratégia dele fazia sentido, ainda que não deu certo, mas ele foi muito bem em corrigi-la. Com o Alan Franco de lateral, Rafinha fazendo a dobra, depois a entrada do Wellington Rato. Acho que é um time que conseguiu reagir mais. A Mari já apontou, eu concordo. O Botafogo continuou tendo, produzindo, mas ainda que o número de finalizações seja igual, mas o volume ofensivo, a clareza das oportunidades foi muito mais no primeiro tempo. Então acho que o São Paulo conseguiu fazer um jogo equilibrado, passa muito pelas duas coisas. O mérito do São Paulo em corrigir seus erros no segundo tempo, mas assim, pelo que foi o primeiro tempo, era para estar uns 2-0 pro Botafogo. E aí acho que isso que foi o mais determinante para que o placar ficasse em 0-0. Ô Mari, a gente tem uma tela para você ver aqui, pro Rafa, pra Mari e pro Eugênio também, mostrando o desempenho do Botafogo. Mari, eu tenho uma dúvida, eu não sei, eu acho que você, o Rafa, o Eugênio podem me ajudar. A gente está falando dessa questão do fazer sofrer, do saber sofrer, né? A gente vê em muitas situações o time assim, né, no mata-mata, contra um adversário, ele faz cera, e isso tem muito, muito, muito aqui no Brasil, independentemente da força do time, todos fazem, né?
e para o jogo e goleiro jogado no chão e tal. E aí quando o resultado não vem, a gente fala, foi covarde, se acovardou, não deveria ter feito isso. E aí quando o resultado vem, a gente fala assim, poxa, foi copeiro, soube sofrer. Qual é a linha que separa a covardia do saber sofrer? É simplesmente a linha do resultado? Vamos mandar essa para o Rafael Marques, porque ele tem um react já em tempo real. E eu quero ouvir as palavras muito sábias de Rafael Marques sobre saber sofrer. É, você sabe qual é o meu conceito sobre isso, né, Mari? Para mim não existe isso, gente. É uma das corruptelas que eu refuto desses neologismos do futebol. Porque o sofrimento não é algo voluntário. O sujeito não escolhe conscientemente, vou sofrer. E sabedoria tem a ver com consciência. Então, quando você sofre é porque algo externo está lhe impactando. Uma doença, um problema sério na vida pessoal. E aí você sofre, né? No time de futebol, salário atrasado, ambiente rachado, causa sofrimento. Pressão de torcida, essa história de transformar sofrimento em consciência, eu não consigo aceitar de jeito nenhum. Por isso, Bruno Vicari, eu vou ficar com a opção 2. Para mim, é muito mais um balizamento pelo resultado. Se você toma gol, você foi covarde. Se você não toma gol, você soube sofrer, não. Eu acho que o São Paulo tinha uma estratégia de jogo ontem. E toda estratégia, toda, é dando certo ou errado, toda tem risco. Não existe nada no futebol que não tenha o mínimo de risco. E ontem, o Zubeldi escolheu correr um risco. Ele faz a linha de 5, pensando muito mais em dobrar a marcação no Vitinho, com o Vitinho e o Luiz Henrique pela direita, com o Savarino e o Alex Telles pela esquerda, dobrar a marcação pelos lados, do que propriamente para tirar o espaço do Botafogo, porque isso ele faria só com o meio campo tradicional dele, os seus volantes, os meias, não precisava dessa mudança de peças posicionadas na linha defensiva, mas ele fez com medo do jogo pelos lados, e ainda assim sofreu, ainda assim o Botafogo criou muito mais, chutou muito mais, todo mundo fala das 11 finalizações do primeiro tempo, foram 22 no total, 11 no segundo também. Aqui no segundo tempo, como o Donk destacou, o São Paulo também criou algumas oportunidades, teve a principal chance nos pés do Calleri. Mas para mim, o resumo do jogo de ontem é muito mais simples do que qualquer complexidade que a gente venha estabelecer enquanto tese para discutir futebol. Tô com o Donk. Para mim, o que determinou 0-0 foi a má pontaria do Botafogo. Tá todo mundo, dá para colocar todo mundo na tela? E aí a Mari Pereira vai ser a primeira a responder. Tá. Mas todo mundo... Aí, dá. Quem acha que o São Paulo virou favorito, levanta a mão. Ninguém levantou? Não virou favorito? Virou favorito? Eu vou levantar, então. Tá bom. Mas virou... eu acho que ele vira... Eu acho que assim... Não acho que inverte. Eu respeito muito que o Botafogo faz essa temporada. Mas momento se eu... Antes do jogo, eu tinha uma opinião Spinelli. Sobre a chance hoje ela do Botafogo. Pode, que é aniversário dela. Agora, eu posso. Hoje tá tudo bem. Hoje eu acho São Paulo numa condição melhor de começar de ter a classificação. Se antes eu falava 70, 30, 60, 40, eu acho que hoje o São Paulo melhorou a sua possibilidade. Igual, mas ainda não é favorito. Não sei nada de matemática, não. Não, não, mesmo, no, mesmo com a torcida que conduz no ambiente hostil. Mesmo. No mais popular. Ele ainda vai continuar jogando contra o melhor time do Brasil atualmente. Melhor futebol. O que tem o desempenho dentro e fora de casa. Melhor visitante no Brasileirão. Indo para números, para mim o confronto e, Mari, começa... Tem a questão? Vai lá, Eugênio. Desculpa, Donk. De jogar com a sua torcida, vai te forçar a sair um pouco mais pro jogo. Isso vai ser curioso. E um adversário que sai é tudo que o Botafogo mais ama. Vamos lembrar o que aconteceu no jogo do Allianz com o Palmeiras. Palmeiras pressionando, o Botafogo foi lá e fez 2 gols. Exato. Ele adora jogar nessa situação, muito mais do que ter um adversário que está fechado. É porque esse ambiente, a torcida conduz, esse ambiente é quase que impossível o São Paulo não atacar com aquele ambiente. Exato. Isso contagia qualquer um, não é, Dom? E assim, daí você pega o jogo, para mim, ontem, dos 4 de frente do Botafogo, o Luiz Henrique foi o menos destacado. Mas é o cara que mais pode se destacar no jogo da volta. O roteiro pode ser perfeito para ele ser protagonista. Eu vou muito na linha que a Mari estava falando. Para mim, começa o confronto 60-40 para o Botafogo, hoje 50-50. Bom, é isso, pessoal. Concordando com aquela moça ali que falou, a de cabelo louro, que mesmo com a atmosfera, mesmo com o estádio, o Morumbi, a torcida do lado e mais, o Botafogo ainda é o melhor time do Brasil e o São Paulo ainda vai encontrar o melhor visitante do Brasileirão, o melhor time do Brasil, o mais ofensivo, o mais... insinuante, o mais sufocador do Brasil, que é o Botafogo. E como disse o âncora do programa, né? Ele falou que esse ambiente vai obrigar o São Paulo a sair para o jogo. Não vai conseguir que a torcida
inflamada ali, cantando, pulsando, fica na retranca. Então vai obrigar o São Paulo a sair pro jogo, e sair pro jogo é tudo que o Botafogo quer que o São Paulo faça. O Botafogo adora pegar times que jogam pra cima, porque eles criam espaços e no contragolpe. A transição rápida com o Igor Jesus, Almada, Savarino, Luiz Henrique, Vitinho, jogadores muito rápidos. O Marlon Freitas dá ótimas bolas longas. O Barbosa, que é um zagueiro que dá bola longa também. É o que o Botafogo quer que o São Paulo faça. Então vai ser bem difícil a gente conseguir segurar em Botafogo. Eu só discordo na hora que falam que está 50-50 o confronto. Lógico, antes estava 70-30. Eu acho que hoje está 55-45. Caiu o favoritismo, caiu um pouco. Mas continuamos com o Botafogo com mais chances de se classificar. É isso, pessoal. Fico por aqui. Por favor, peço que vocês dêem muita moral nesse vídeo. Muito like, muito comentário. Diga aqui embaixo o que você achou das minhas análises. O que você achou do comentário do pessoal aí da ESPN, do Flow Esporte Clube, do Sport TV. Para engajar bastante esse vídeo, para manter... O canal tá voltando a crescer. Eu falei que estava muito ruim esses dias aí. Deu 5 mil views um dia desses aí, anteontem, né? Ontem começou mal, mas melhorou com o passado dia. Mudei a thumb, melhorei um pouquinho as capas. E aí passou a render melhor. Mas, pô, eu tinha 40 mil views por dia semana passada. Ontem, anteontem, bateu 5 mil views. Agora estamos melhorando de novo. Então, ó, senta o dedo no like e bora ajudar o canal a voltar a crescer, a voltar a ter bastante alcance. Compartilhe com os amigos. E é aquele velho ditado, aquele velho bordão, né? Curta, comente, compartilhe, se inscreva no canal e ative o sininho para receber avisos de todos os conteúdos que pingarem aqui no nosso canal, ou de todo fogão. Espalha para todo mundo esse vídeo e valeu, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Ó, daqui a pouco tem Globo Esporte, Donos da Bola Rio, tem SBT Esporte Rio, no caso. Tem aí tudo que você pode imaginar de conteúdo, de programas da hora do almoço ali pra você assistir. Daqui a pouco. Então, até daqui a pouco.